Apesar da redução diária na safra passada, a cultura do algodão maranhense voltou a registrar patamares crescentes na safra 2021-2022. As principais praças produtoras no estado estão localizadas aqui no sul do estado em duas grandes regiões, a da Serra do Penitente e Alto Gerais de Balsas. De acordo com as informações, essa safra tende a ser uma das maiores já registradas, graças à implantação de tecnologias de produção nas fazendas produtoras. Veja a reportagem. A área brasileira plantada com algodão na safra 2021-2022 foi em torno de 1,5 milhão de hectares, um aumento de 12,6% com relação ao ciclo anterior, que totalizou 1,36 milhões de hectares. Em todos os estados brasileiros que desenvolvem a cotonicultura, houve aumento na área plantada em referência à safra anterior. De acordo com os relatórios das associações junto à Abrapa, o ciclo da safra do algodão 2021-2022 indica o reaquecimento do setor. Após o recuo da temporada 2020-2021, a produção de pluma deverá voltar a subir. O volume projetado é de 2,79 milhões de toneladas, um aumento de 20,3%. No estado do Maranhão, por exemplo, que havia plantado pouco mais de 25 mil hectares na safra passada, voltou a patamares de anos anteriores, ultrapassando os 27 mil hectares. O estado é o único na região nordeste do Brasil a ter uma precipitação pluviométrica que favorece o plantio do algodão em duas safras, a principal e a segunda safra. A cotonicultura no estado vem ganhando dimensões gigantescas, como agregação de valores e rotação de culturas nas áreas que consolida soja, o milho consorciado com capim, o boi de engorda e o algodão. Um trabalho que vem sendo implantado pela AMAPA, Associação Maranhense dos Produtores de Algodão. Nos últimos anos, a instituição tem apresentado para os produtores de grãos do sul do estado o quão é viável investir na cultura algodoeira como rotação de cultura. Um trabalho sério desenvolvido com o auxílio do consultor Dr. Eleuso Curvelo, um dos maiores especialistas na cultura do algodão do Brasil. Recentemente, o consultor da AMAPA percorreu os campos produtores do sul do estado e ficou surpreso com a desenvoltura da cultura na região, principalmente pelas tecnologias implantadas nas lavouras. Nós estamos vendo esse ano uma melhoria tecnológica muito boa, né? A condição climática está muito boa, nós estamos num período de laninha, que chove muito bem aqui no Maranhão, e todas as fazendas, os gerentes e os coordenadores de campo, eles estão usando a tecnologia para superar as produtividades do ano passado. Eu acho que esse ano o Maranhão com certeza vai passar de 300 arroba de média, né? E vamos ter algumas fazendas e alguns lotes aí superando 350 até 400 arroba. Eu estou muito otimista e o pessoal das fazendas está otimista também. Agora, o otimismo é em função do que nós vimos no campo e da tecnologia que está sendo aplicada. Em resumo, todas as fazendas viram que algodão tem que ser bem cultivado, bem tratado, e é uma cultura de alta rentabilidade quando se faz isso, né? Você vê que colher 250 arroba dá uma renda, mas colher 350, 400, a renda é quase 50% maior. O consultor ressalta ainda sobre a importância da região na segunda safra de algodão. O Maranhão é o único estado no Nordeste que tem clima para produzir algodão segunda safra. O ano passado foi plantado 4.500 hectares. Esse ano a área de segunda safra aumentou para 7.500. Provavelmente no ano que vem, pelo que nós temos conversado com as fazendas, deve ir para 10 mil hectares de algodão segunda safra. Então é uma tecnologia que está em expansão aqui no Maranhão e isso vai chamar muita atenção. Eu inclusive já estou divulgando, hoje eu já botei nas minhas redes sociais esse algodão segunda safra do Maranhão, que é um grande negócio aqui para a região da Batalha. O Maranhão planta algodão em duas grandes regiões do sul do estado, na Serra do Penitente e Alto Gerais de Balsas. Logisticamente distante da sede do município, onde geralmente ficam os escritórios das fazendas produtoras.
para facilitar a apresentação da cultura para os produtores, a MAPA tem nesse campo experimental da Fazenda Sol Nascente vitrines vivas com o algodão safra e segunda safra e a presença dos técnicos da MAPA para sanar dúvidas tanto dos produtores quanto de acadêmicos de agronomia e agronegócio das instituições de ensino. Nossos alunos dentro da universidade, eles têm um contato com parte teoria, parte prática em laboratório, e nós precisamos também levar para campo, proporcionar esses conhecimentos, como que funciona na realidade, como que é dentro das fazendas. E na vitrine viva da MAPA, nós estamos tendo essa oportunidade, vivenciando aqui com a cultura do algodão, a questão do manejo, fertilidade e os controles que são realizados ao longo do ciclo. O coordenador executivo da MAPA, Wellington Nascimento, falou da presença do consultor na região, do andamento da safra algodoeira e da importância da vitrine viva do campo experimental da FAPSEM. Está rodando todas as unidades produtivas aqui na região da Serra do Penitente, na região da Batal. Então observamos em loco. O doutor está aproveitando para fazer recomendações, orientações. Estamos muito satisfeitos e otimistas com o que vimos na fazenda, tanto na modalidade de algodão safra quanto segunda safra. O potencial produtivo desse ano promete. Nós estamos no meio da lavoura de segunda safra, aqui do lado nós temos o algodão safra. A ideia é que na época da agrobalsas esses materiais estejam prontos e a gente está programando durante toda a semana estar com uma equipe aqui apresentando a cultura, tirando dúvidas e em dois dias específicos organizar uma programação para estudantes, né, pessoal dos cursos de agronomia e técnico agrícola, para que a gente possa sanar dúvidas, fazer aqui uma atividade in loco e num segundo momento trazer os produtores, principalmente produtores de soja, para mostrar o potencial produtivo do algodão na região e consequentemente poder atraí-los para implantar a cultura nas suas lavouras.